bem-vindos à nossa sala de espera. Vocês estão entrando no novo espaço do blog Queria Ser Paciente. Queria ser psicóloga, mas sou paciente. Eu já sou paciente. Antes de começar esse papo, não esqueçam de curtir a nossa página no Facebook e, é claro, de acompanhar o nosso blog para ficar sabendo mais sobre os assuntos que nós vamos conversar aqui. www.queriasserpsicologa.com.br. A gente está aqui para conversar sobre saúde mental. E comportamento na pandemia, né? De um jeito que ninguém se assuste, que todo mundo entenda e que a gente consiga trocar ideias sobre o tema. E para isso, nós estamos aqui, eu, Luciana Cândido, e a Michele Rocha. Chamar Michele? Michele, oi? Oi, oi Tá ouvindo? Lu, oi para todo mundo. Oi, tá me ouvindo bem? Eu estou te ouvindo. E aí, Queria tudo bem agradecer contigo? então, né? Tudo. Queria agradecer para a oportunidade de estar aqui falando um pouquinho sobre esse tema que é super abrangente e como paciente também, né? Que nada técnico e é um prazerzão estar aqui. Bom, obrigada, viu? Obrigada, amiga. Desculpa, gente. Bom, eu tenho 41 anos, eu sou jornalista. E eu sou editora do blog e diagnosticada com transtorno bipolar. A Michelle tem 38 anos, é publicitária, ela está em Porto Alegre agora, e ela é diagnosticada com transtorno de ansiedade. E tem a Carol, que está na produção também, a Carolzinha, vamos chamar a Carol, para dar um oi. Aê! Aí, Carol, tudo bem? Olá, gente, tudo bem comigo? Sou uma apoiadora do blog. Isso. Tudo bom, pessoal? Boa noite a todos. Uma boa E aí, live. Carol? Carol, que tá de aniversário amanhã. Aniversário de quarentena, tem que É. Faz arranjar um uma jeito festa online, criativo. já chama a galera aí, Carol. É, pessoal, todo mundo amanhã, às 8 da noite. Nada. Tragam sua bebida. Certo, então. Obrigadão, Carol. Bom, então, para tentar explicar um pouquinho o que que trouxe a gente até aqui, não tem como passar por uma crise do tamanho da crise que a gente está passando e sair com a cabeça do mesmo jeito depois, né? Impossível, com ou sem transtorno pré-existente, né? Alguns estudos iniciais já indicam um aumento assustador até, né, dos casos de doença mental, de transtornos, distúrbios. Tem uma pesquisa da UERJ, feita em apenas um mês, entre a última semana de maio e a última de abril, e identificou que os casos de depressão dobraram. Os casos de ansiedade e de estresse aumentaram 80%. Isso no primeiro mês da quarentena. E a gente sabe que os efeitos disso vão ser devastadores, mas não está se falando muito, né, sobre isso. E são N fatores que podem levar ao adoecimento mental. Desde uma alimentação inadequada, e a gente sabe que isso é um problema bastante sério no nosso país, até o medo das pessoas que são obrigadas a trabalhar também foi identificado a sair para trabalhar e se expor ao vírus, o luto não vivido, a gente tem visto qual a situação das pessoas que morrem, os funerais que não estão sendo feitos, isso tem se tratado muito pouco disso. E a gente precisa falar, nem que seja para desabafar uma vez por semana aqui com a gente. E a gente está aqui para isso. Será que vai ser uma espécie de grupo de apoio online? Não sei, talvez, né? Mas a gente quer compartilhar nossa experiência com vocês e a gente quer ouvir também a experiência de vocês. Está bem? Então, para começar, Mi, como foi o momento que tu que caiu a ficha sobre o que estava acontecendo e o que que tu sentiu? Então, essa pandemia, ela meio que pegou a gente de surpresa e não pegou a gente de surpresa, né? Acho que teve aí um aspecto que foi a gente. Eu, particularmente, achava em algum momento que não ia chegar aqui, assim, tipo, ah, não vai ser. A gente sempre tem esse distanciamento daquilo que a gente não vê, né? Apesar de ter muita gente, muitos amigos meus morando fora e já terem pintado o cenário para mim de mais ou menos como é que tava lá fora e tal.
eu ainda tinha aquela coisa de tipo assim, ah, vai demorar para chegar, né? Não vai acontecer, aquela coisa de negação que tu tem diante de uma tragédia. Mas quando chegou, e eu lembro exatamente quando foi isso, que foi no dia 17 de março, que começou, vamos ter que fazer isolamento, vamos ter que se cuidar, vamos ter, mas tudo ainda muito, né, superficial, assim. Eu lembro que quando chegou essa notícia aqui para nós, eu já fiquei muito em modo de alerta, assim. Eu vim morar com os meus pais, né? Na mesma semana, minha mãe tinha uma consulta médica e a gente já foi de máscara, ou seja, a gente já partiu daquela coisa do pensamento logo para ação. E isso é surpreendente para alguém que sofre com ansiedade, né? Porque essa pandemia, ela é um prato cheio para ansiedade, que é tu tá lutando contra uma coisa que tu não enxerga, tu não tem controle de nada, né? Tu não sabe quando isso vai acabar. Então, assim, pro ansioso, o ansioso sofre com todos esses aspectos, assim, né? Muito forte. E tu também, com teu transtorno, que é o nosso combo, né? Dos transtornos psíquicos, sim, sabe muito bem como é que é isso, né? Mas, por sorte, eu tive essa coisa do reagir muito rápido, né? E também tive muita cooperação, assim, porque eu tô com os meus pais que fazem parte do grupo de risco, mas em nenhum momento eles negaram o que estava acontecendo ou tiveram aquela coisa de, ah, vou sair. Não, eles são super conscientes. Eu não tive esse problema mais de conscientizar a minha família, o meu núcleo menor, assim, sabe? Eu, meus pais, irmãos, né? Enfim, isso não rolou, por sorte, assim. E como é que foi no teu caso, assim, como é que tu percebeu a... Sim. Então, eu não tive momento de negação exatamente, mas eu achei que talvez pudesse chegar aqui com um pouco, com alguma coisa, alguma solução já mais ou menos desenhada, alguma medicação, né, que vacina demora mais, mas se eu tivesse alguma medicação, não foi assim. No dia que caiu a ficha, foi um fim de semana que eu estava, inclusive, com a Carol. Fiquei na casa dela, a gente almoçou e tudo. E foi um clima de despedida muito ruim, assim, né? E aí eu lembrei de... Eu lembrei, não, né? Uma coisa... Eu sabia que ia acontecer uma catástrofe em algum momento, né? Porque a gente vive numa sociedade capitalista, ela é predadora. Então, não tinha como. Mas eu achava que ia ser, sei lá, daqui uns 80 anos, né? E aí eu não ia nem estar viva. E, de repente, eu tô viva e o negócio aconteceu. E tô no meio de uma catástrofe. Vai ser o fim. Mas, enfim, mas aí eu consegui racionalizar bem rápido. A primeira coisa que eu me preocupei em fazer foi manter meu tratamento. Bem importante. E fica a dica para todo mundo que tem algum tipo de transtorno, porque é a partir disso que tu consegue fazer todo o resto. Porque, então, uhum, o que eu fiz? Eu garanti que eu ia ter a minha consulta, que começou a quarentena, e minha consulta ia ser no meio da quarentena. Eu garanti a consulta, garanti receita para 2 meses. Peguei a medicação que eu pego no posto, já comprei o resto, parcelei no cartão, dei um jeito de ter. E comecei a terapia online, né? Com a minha, uhum, psicóloga. No começo foi meio estranho, assim, mas foi. Fui acostumando. Hoje até achei interessante, porque parece que ela tá aqui, sabe? Criou um outro tipo de vínculo, assim, na terapia. Mas, enfim, a gente pode até falar sobre isso em outro momento, em outra live. Na verdade, todo mundo tá todo mundo se acostumando com o processo online, né? Seja na educação, na área da saúde e até festas entre amigos, que a gente sabe muito bem, né? Isso, exatamente. Uma coisa que eu fiz, que acho que também que a gente fez algumas coisas juntas, inclusive, foi não esquecer, né? Porque não consegue esquecer a vida que tinha antes, porque está no momento de incertezas e tal. Mas, assim, não me apegar nas coisas que eu tinha, que eu fazia fora de casa, sabe? Tentar inventar coisas que eu possa fazer dentro de casa, para não me isolar socialmente. Inclusive, essa é uma expressão que eu acho muito errada, isolamento social. Porque a gente não está isolado socialmente, a gente está isolado fisicamente, né? É um isolamento físico, mas se for pensar, né? O que a gente está fazendo aqui, agora? Né? Porque parece besteira, mas assusta um pouco a solidão, aquela coisa. A gente não está solitário. A gente está reaprendendo. Reaprendendo, adaptando, talvez.
É. Reunir as amigas, né? Fazer coisas que não dá, que dá para fazer por aqui. E outras coisas também, mais práticas do dia a dia. Não sei, não lembro agora assim, de nada muito. Mas tem coisas que estão. Aí já. Tem coisas que estão fazendo falta que eu não adaptei ainda. Eu não estou conseguindo, por exemplo, eu ainda não consegui fazer atividade física em casa, estabelecer uma rotina de atividade física, que para mim é muito importante. Assim, falando já das coisas que eu perdi, né? Na alimentação, tem dias que eu tenho vontade de comer as paredes, tem outros dias que eu esqueço de comer e fico um dia inteiro sem comer. E o sono, que é uma bagunça completa, assim. Não Lu, tem sei. alguém O que que você comentando. vê? Tem alguém comentando que o teu som tá baixo. Dá uma olhadinha aí no teu microfone, Oi, está. melhorou? Acho que sim, pelo menos para mim aqui tá. Ah, tava embaixo da coisa aqui. Da Sim, coisa. estão dizendo aqui que sim. Desculpa, gente. Ah, foi a Rê Capitanski, minha amiga. Um beijo, Rê. Aí, depois disso aqui. Olha, a gente tem. A Jo de Portugal está assistindo a gente. Ah, manda beijos. Beijão, Jo. Que honra. Então, Lu, eu acho que essa questão de adaptação de rotina, assim, é uma coisa um pouco. A gente, como a nossa proposta aqui é falar um pouquinho do lado do paciente, né? Porque a gente escuta muitas dicas até. Eu estava esses dias vendo uma live muito interessante sobre ansiedade, né, na pandemia, e falava muito da rotina, que é uma coisa que no tratamento também se trabalha bastante. Eu estou basicamente há 2 meses e alguma coisa em isolamento, saio para ir ao supermercado, para ir levar os meus pais ao médico, alguma consulta, alguma coisa assim, ou algo de extrema necessidade. O Para primeiro mês. Hã? ajudar a Nonô. Ah, Para é, comprar para as coisas para a Nonô. ajudar as mães das amigas, né? Mas o que que acontece? No primeiro mês, foi essa questão de primeiro fazer meio que uma sensação de apagar incêndio, assim, ah, né, meus pais, como é que eu vou me organizar e tal. Eu confesso que só agora que eu tô começando a ter uma rotina, um pouquinho assim, ah, criei uma nova rotina, sabe? É só agora nesse quase 2 meses, 2 meses e pouco. Então, assim, quando se fala em rotina, ah, criar rotina é importante. Criar rotina fora de uma pandemia, né? Para quem tem algum transtorno mental já é difícil. Então, dentro da pandemia, para mim foi uma coisa muito difícil. E o meu trabalho não foi difícil a rotina, porque eu já trabalho home office há 3 anos e meio, mais ou menos. Mas ter vontade de fazer as coisas do trabalho foi muito difícil. Tipo, se concentrar no trabalho, produzir da forma que se produzir, sabe? Até analisar, tipo, eu trabalho com comunicação, como é que eu vou falar sobre, sei lá, sobre uma ideia nova no momento que tem gente morrendo, sabe? Tipo assim, tu organizar além da tua rotina, organizar teus pensamentos e como tu, que lugar tu ocupa na sociedade nesse momento, assim. Então, para mim, isso foi bastante difícil, assim. Agora eu já consegui mais ou menos criar uma rotina de exercícios, né, alongamentos, enfim, e uma rotina assim de horários, assim, eu tento uma coisa que eu tô conseguindo fazer é me desconectar, né, e desconectar total da internet, a não ser para ver um filme, alguma coisa assim, fico conectada até no máximo, sei lá, 9 horas da noite, sabe? Coisa que para quem trabalha com comunicação é muito difícil, muito, mas tem me feito um bem danado, assim. Ai, que bom. Deixa eu ver se a Carol tá vendo. Deixa eu ver, dar uma olhadinha aqui no chat. A Beta, Roberta Narciso, tá vendo a gente aqui no chat. Betinha, E beijo pra Beta. ela tá dizendo, avisa a Lu que eu também esqueço de comer. E a Vanessa Rocha, gente, esqueci de comer, que sonho. Eu nunca esqueço de comer. Gente, não é bem assim. Vamos falar de alimentação em outra live? Podemos, né? É que nós, os Rocha, a gente gosta da mesa farta, entendeu? Então, a Vanessa Rocha comentar sobre comida, eu não acho estranho, sabe?
Ai, Camila tá aqui também vendo a gente. Beijão, Camila. Ai. É, não, esse problema da alimentação eu acho que vale a pena a gente tratar, hein, de repente, numa live à parte, porque é um negócio que todo mundo fala, né? Ah, eu vou engordar, vou chegar, vou ficar. Sei lá, vou ficar gordo depois da Eu... comida. O que é analisar um pouco, né? É menos importante. Oi? Ah, desculpa, cortou. Oi? Desculpa, cortou. Não, que essa questão da... Para mim, por mais que tenha também, daqui a pouco, essa coisa do ah, né, não vou comer muito e tal. Eu tenho momentos que eu como pra caramba e tem momentos que eu passei 2 dias sem comer nada. Uma coisa muito doida, assim, também. É, mas esse negócio do engordar, eu acho que é um tema bem interessante pra gente falar na live também, porque se a gente racionalizar, não faz muito sentido, né, a gente pensar nisso nesse momento. Vamos todo mundo ficar vivo, vamos todo mundo, né? Se cuidar e tal, entendeu? Vamos tirar os pesos, né? Que a gente coloca pra gente mesmo nesse momento, entendeu? Exatamente. E falando aqui. Ai, a. Vai. Dá uma olhada aí no site, gente. A Débora. Debs, beijo pra ti. Que falou aqui que a dificuldade dela é essa dificuldade de se planejar. Né, da contagem regressiva, que é essa incerteza, né? Que a gente vive um momento de incerteza, que a gente já tem conversado um pouco sobre isso, né, Lu? Que a incerteza é muito complicada, assim, por mais que a gente tenha a ideia errônea que a gente tem algumas certezas na vida, a gente não tem, né? Mas está lutando contra algo que a gente não enxerga e não sabe quando vai terminar, é para ralar com a cabeça da gente mesmo, né? Não, e a gente tem uma situação hoje de crise no país, de crise política e social, que as pessoas estão completamente sem perspectiva e que vê tudo que está acontecendo. A pessoa pode até não entender que ela está sofrendo, está passando por um sofrimento psicoemocional, mas aquilo ali está afetando, né? Porque te tira a perspectiva de não sabe quando que isso vai acabar, não sabe se vai ter emprego no, né, no dia seguinte, na semana seguinte. Então, é realmente muito complicado, né? Mas. É, e acredito que na situação que a gente está, sem uma liderança que te passe informações, pelo menos informações convergentes, né, entre lideranças no país, que ela traz essa sensação de caos muito maior, assim, que uma situação que já é difícil, ela fica muito mais confusa, né, gerando é uma crise. Dentro de uma crise que traz crise para todos nós, assim. A Rê Capitansky ali também falou exatamente sobre isso, né? Ali no comentário, não sei se tu quer. Pode ficar no contato. Pior é quando tu está num lugar que não dá base nenhuma, as notícias são desencontradas, e quem deveria representar algo não representa. Exatamente, essa falta de uma liderança, de uma coordenação, pelo menos para. Todo mundo tem a mesma informação, né? Então deixa a gente um pouco mais. A Roberta tá falando aqui, ó, no meu caso, olhar para os filhos e não poder fazer nenhum plano. Eu acho que ilustra bem, né, o que a gente está passando. Aproveitando e entrando um pouco, tem alguma coisa que mais te estressa, que tu sente assim, que mais, algum fator que ele é mais estressor? Que tu diz, opa, isso aqui eu vou ter que lidar para não entrar em crise. É, tu sabe assim que tem um ponto aí que a gente que já está num tratamento, né? A gente não que se conhece um pouco melhor, não é isso que eu quero dizer, porque a gente não sabe da vida de cada um, né? Mas a gente tem uma busca por conhecimento, por autoconhecimento, há mais tempo, assim, de uma forma olhando para isso com olhar para os teus hábitos, olhar para os teus vícios de uma forma diferente. É, tem algo, além disso que a gente já falou de falta de orientação, que eu me sinto mais no meio caótico, que as meninas comentaram ali, de falta de tu não conseguir planejar nada, exatamente por estar num momento que tu não tem
um direcionamento de quem deveria te dar um direcionamento. O ansioso, conforme eu já comentei antes, ele quer controlar tudo, né? O ansioso, ele acha assim, quando acontece alguma coisa, sempre vai olhar para o pior cenário primeiro. Isso é um fato, assim. E nessa questão de controlar tudo, a gente, quando está se tratando, tu tenta não controlar, supostamente, a atitude dos outros. Mas, nessa pandemia, eu percebi que está me afetando muito mais isso pela falta de consciência de algumas pessoas. Não só a negação, né? Que aí eu acho que é muito extremo já também. Mas pessoas que tu conhece que estão no rolê sem se preocupar com nada, assim, sabe? Tipo, e isso é uma coisa que começou a me afetar muito. Começou a afetar as minhas relações familiares, enfim, né? E aí eu parei de ver. Eu parei de ver porque eu até comecei a assistir vários vídeos sobre empatia, né? Sobre. Só que é um momento muito difícil. Porque cada um tem seu tempo, cada um tem seu processamento de informações, mas assim, cara, tem gente morrendo, entende? Eu não consigo te dar esse tempo para te racionalizar e entender que é o momento de pensar no coletivo. É muito difícil, assim. Tá morrendo agora, né? Para mim isso é um fator que aí eu por um tempo eu tinha até saído das redes, assim, e durou muito pouco, durou 2 dias, até porque tu me convidou para fazer as lives. Eu disse, não, gente, eu preciso, né, divulgar as lives. E voltei, mas aí, tipo, dei uma filtrada, assim, sabe? Porque isso estava me incomodando muito, né? Parou porque eu parei de ver. Então, é uma coisa que me tocou bastante, além dessa questão de falta de liderança no nosso país, assim, né? E tu tem algum fator assim que te. Sim. Tem algumas coisas que estão interligadas, assim. No começo, eu fiquei muito mal porque os meus pais estão longe e eu ficava com uma ideia. Uma das características do transtorno bipolar são as ideias fixas, né? Obsessivas, assim. E eu ficava pensando, nossa, pode acontecer alguma coisa com eles, eu não vou poder nem viajar, eu não vou mais ver eles, não sei. Aí eu consegui, mas eu sabia que aquilo não era racional, né? E aí eu consegui controlar isso. E aí eu comecei a ver as notícias da periferia, das pessoas que não estavam conseguindo cumprir a quarentena porque estavam passando fome. E isso me abalava muito, assim, eu chorava. Enfim, eu não sei, porque a outra característica também é que a gente carrega muita culpa. Então, às vezes, sinto culpa pelo meteoro que matou os dinossauros, sabe? Um negócio muito bizarro, né? Só que eu já identifico isso hoje, né? E aí eu parei um pouco de ver notícia, só que não tem como distanciar disso. Então, chega um momento que tem que escolher que vai sofrer um pouco mesmo, e que é normal, que nem tudo precisa virar crise, né? Também não sentir também não é bom, né? Não sentir nada. E aí, uma coisa que tem agora, eu não consigo olhar para o Bolsonaro. Não consigo. Me faz mal, começou a me dar mal-estar mesmo, assim, físico. Eu começo Mal-estar a. físico. Tipo, sabe, dá um. Já tá E eu além não. do ranço, né? Já tá além do ranço, tá? Tipo, Gente, não não tem um nome pra isso. Não, como é que alguém vai, sabe? Como é que alguém fala esse monte de barbaridade em público? Um monte de gente morrendo, sabe? Pessoa diz que não é coveiro, que não tá nem aí. Não dá. E tá lá, não, continua lá. E aí, isso aí também. Eu tento evitar, às vezes não dá, às vezes eu preciso ver, né? Mas na medida do possível eu vou identificando essas coisas e evitando o que dá para evitar. Mas em geral é isso. Né? Tem algumas outras coisas também que tem a ver com transtorno, que sei lá, bipolar também às vezes cria umas paranoias e tal, mas isso aí tá bem tranquilo, não tive nada disso.
E tem muito a ver com ter mantido o tratamento, né? Sim. E uma coisa que é bem importante a gente falar, Lu, eu acho aqui na live, é que as pessoas que identificam um pouco disso que a gente está conversando, se não tem acompanhamento médico e tal, não achem que estão doentes, não, sabe, não tirem conclusões do que a gente está falando aqui. É muito mais um desabafo online, né, do que indicações. Ai, daqui a pouco as pessoas começam a entrar na coisa. Ai, meu Deus, eu sou bipolar. Ai, eu tenho transtorno de ansiedade. Eu tenho. Não, é Não é essa. muito Não é importante, essa a nossa intenção, né? A nossa intenção é passar por esse momento de uma forma mais solidária com todo mundo, assim, tu não tá sozinho, mas isso não quer dizer que tu esteja doente ou com uma enfermidade como a que a gente está conversando aqui, né? a Morgana Barbosa está dizendo assim: eu principalmente ouvir a voz dele, da ânsia. É isso aí, Morgana. É, se vem por aí. Hashtag tamo junto. A Renata Capitanski tinha dito, inclusive, que deixa eu ver, já correu o comentário dela aqui, mas ela tinha falado que a gente aprende a reconhecer os gatilhos depois de bastante tempo de terapia, e tem a ver com isso que eu estava falando, né, de manter o tratamento, de quem consegue. Isso é uma coisa, olha, isso é. Olha aí a coisa que eu estava falando, olha só, aconteceu agora, ao vivo. Chega um momento que eu começo a achar que eu não tenho o direito de ter um tratamento, saca? Porque as pessoas em geral não têm, e isso é muito doido, assim. É, Mas aí eu falo. tu coloca uma culpa em ti que, na verdade, não é tua, né? Mas aí eu acho que tem um outro ponto interessante aí do que tu tá levantando, assim. Muita gente vê assim, ah, eu preciso preservar minha saúde mental, por isso que eu tô juntando a galera em casa, ou o que seja. E a saúde mental da gente, é óbvio que a gente tem que cuidar da saúde mental, mas ela não pode ser indiretamente proporcional à nossa responsabilidade. Né, nesse momento. E também a gente tem que dar uma pensada no nosso papel de cidadão nesse momento e o que é nosso e o que não é nosso, né? Porque, na verdade, assim, é muito louco, assim, talvez alguém que não tenha nenhum transtorno olhe e diz, nossa, essas gurias são loucas, né? E pensar dessa forma. Mas é algo, sim, que acontece, né? Tu te sente culpada por aquilo que tá na tua volta, assim, tu não tem controle nenhum, e para ti tudo isso ainda é maior, né? Então, assim, isso a gente também tem que cuidar muito, assim. Eu acho que isso é qualquer pessoa agora com um transtorno ou não. Eu acho que a gente conversou essa semana até sobre ações solidárias, né? Solidariedade, Sim. que Que é a gente diferente conversou. de um momento de normalidade, né, digamos assim. Que a gente conversou muito sobre isso, que é o momento da gente ser super solidário, mas tem gente que nas ações que a gente fez, divulgou, né, e tal, me pedia desculpa porque não conseguia colaborar. E eu dizia para essas pessoas, gente, tá tudo certo, sabe? O nosso papel agora é pensar no coletivo, mas também fica bem. Então tem isso, assim, o transtorno bipolar, ele meio que. Na verdade, te Inverte sabota o tempo isso, inteiro, né? sabota o tempo inteiro, é isso. É. Exatamente. Se tu deixar, né? Vamos dar uma olhadinha nos comentários aí? Vamos lá. Vamos passar. Olha o nepotismo aqui. Aliás, né? A Nonô tá aqui, a Noeli Cândido. Beijo, mãe. Vários Cândido e vários Rocha, né? Comentando, adoro. É. Ai. A Noeli Cândido é minha mãe. Para mim, particularmente, o que mais me afeta é o distanciamento físico e administrar uma rotina, se reinventando todos os dias. Ela está comentando. E é verdade, né? Porque. Aí eu vou falar, né? Eu vou falar porque tem a ver com a gente, porque a gente já estava. Ela já estava distante de nós já há bastante tempo, porque a gente mora longe, né? Ela mora no Rio Grande do Sul e eu e minha irmã a gente mora aqui em São Paulo. E eu imagino que está sendo bem difícil mesmo, mas é o distanciamento é físico, né? Como eu falei antes, a gente tem que tentar inventar outras coisas, né? E aí a gente tem as amigas também, que dão uma passada lá, né?
Tu sabe que eu faço isso por comida, né? Que a tua mãe me dá comida, eu vejo se ela tá precisando de alguma coisa e tal, depois ela me dá comidinhas gostosas. Que bom. Ah, mas a Roberta Narciso está dizendo que ela tem olhado as notícias uma vez por semana. Roberta, é isso aí. Parece um clichê, né? Que todo mundo fala. Toda vez que vai falar, ah, o que que faço para não ficar muito estressado, muito triste, muito mal, não sei, ah, não olha a notícia. É porque funciona, gente. É isso mesmo. Não. Seleciona ali uns dois ou três veículos de comunicação que de confiança, sabe? Escolhe um telejornal para assistir, ver só aquele. Mas não tenta ficar dando muito tiro para aquele lado, não. Quer comentar, Ani? Não, acho que é bem isso. Mas na verdade a gente vai experimentando, né? Tem coisas assim que às vezes vem ali quando que são sei lá, o plantão, não sei do quê, ou notícias urgentes, eu não consigo não olhar, sabe? Então eu vou lá, olha, acompanho, dá quando vejo já tô mal de novo, sabe? Então assim, eu ainda tô num processo que eu não achei o equilíbrio dessa questão das notícias, mas que bom que a Beta conseguiu. Fico bem feliz, assim. Que bom. Que bom, eu ainda não consegui. Eu ainda não tive essa coisa de, ah, vou ver só uma vez por semana, ou, sabe, não consegui ainda. A Gisela, espero que está falando, eu me identifico com a Lu, com essa questão de culpa. Eu, por exemplo, eu me senti bem no meu lar, enquanto tem muita gente, animais vivendo nas ruas. É, Gisele, mas eu sei como é que é exatamente sentir isso, mas não é. A gente tem que tentar lutar contra isso, né? Como eu estava falando, porque é uma responsabilidade que não é nossa, né? E, inclusive, se a gente quer fazer alguma coisa para resolver, né? Para ajudar a resolver os problemas do mundo, a gente precisa estar bem, a gente não vai conseguir fazer nada se não estiver bem, se não estiver com a saúde mental em dia também. Mas eu te entendo muito. O Marcelo Alexandre, ele está perguntando, sou pai e tenho uma dúvida. Vocês acham recomendável brincar das nossas brincadeiras como ovado e montinho, ovada e montinho bolinho com nossos filhos para distraí-los? Tu sabe o que é montinho e bolinho? Não sei, mas montinho, né? Que pula. Não sei, o que que é? Eu não sei também. O Marcelo Alexandre podia nos explicar que brincadeiras são essas? Ou a gente pesquisa e traz na próxima. Até eu acho que é um bom tema para a gente falar, né? Porque assim, nós não somos mães, né? E não temos filhos e tal, mas tem uma galera aí que pode nos ajudar a pensar sobre isso de estar com crianças em casa, de como está sendo na pandemia. Acho que pode ser um tema legal para a gente discutir aqui. Acho que vai ter gente interessada. Não sei o que é montinho, bolinho, mas, né? Ovada, será que é ovo? Jogar ovo? Ou se for isso, eu acho que não é recomendável, gente, porque comida, né? Vai que, sei lá, estão no mesmo Pois é, pegada. eu ia dizer, faz um omelete bem colorido para eles com ovo, eu acho É. que fica mais. Que mais bacana. Pessoal comentando aqui sobre as notícias também. A Vanessa dizendo que só olha o Jornal do Almoço. A Daniele Ferreira. Dani, beijo. Estou evitando muito jornal, estou fazendo um filtro para manter a sanidade. Isso. Ah, o Marcelo está dizendo que montinho é quando alguém está deitado e as pessoas deitam em cima. Ah, é divertido, não é? Vem todo Ah, mundo e eu. pula. Ah, Se eu não. gostava quando era criança e os meus afilhados adoram. É, se for divertido, ninguém reclamar nem se machucar. Eu acho super Né? saudável. Qualquer coisa que divirta, que eu acho que é válido agora. Mas do ovo fica essa ponderação aí, Marcelo. É. A Renata perguntou se não era de areia, montinho e bolinho. Não, mas pode ser também, Renata.
A Noeli também está dizendo que no início ela queria ver tudo que saía nos noticiários e que hoje ela já consegue ver no máximo uma vez por dia. E há dias que nem vê mais. É isso também, né? A gente vai adaptando as coisas. Acho que no começo era tudo muito. A gente não sabia direito o que estava fazendo, né? O que estava Eu tive acontecendo, e uma também queria ver tudo. noia no início da pandemia, assim, que agora eu acho que eu acredito que eu já superei ela, que era querer fazer tudo, sabe? E aí, às vezes, eu entrava no grupo do WhatsApp, assim, e as minhas amigas comentavam: ah, já fiz aula de inglês, já botei não sei o quê, já fiz um orçamento, já fiz não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Muito sem intenção, assim, de nada, falava por comentar. E eu dizia: gente, a única coisa que eu fiz hoje foi comer. Sabe? Tipo, eu ficava me sentindo muito inútil, assim. Sabe? Ah, sei lá, só o que eu fiz hoje foi comer e ver uma série. Sabe? E na verdade a gente tem que se respeitar, né? Se não se cobrar tanto, né, nesse momento, assim. Então eu acho que agora eu já superei isso, assim. E por incrível que pareça, depois de superar isso, eu tô bem mais produtiva, assim, fazendo coisas mais organizadas, enfim. Ver quem mais aqui. A Bruna tá aqui também, Bruna Sartori. Beijo, Bru. Beijo, Bruna. Já fez alguma loucura de quarentena? Nossa, eu pintei o cabelo de verde com roxo. E foi muito assim, ah, vou ali pintar o cabelo, sabe? Tipo, mas não ficou bom, né? Eu já tirei, dá pra ver, eu acho. E no, também, não, fora outras coisas assim do cotidiano, que é ficar obcecada por limpeza, eu tinha que comprar comprimidos para minha mãe e eu comprei, era para ser 30 e eu comprei 400, mas não sei o porquê que eu fiz isso. E aí a gente tem agora a medicação dela durante um bom tempo. Alguns anos. É, eu não sei por quê, assim. E tu, Lu, tu teve alguma coisa, assim? Eu quase comprei, quase comprei um violão. Ah, mas isso não é loucura. Não seria se tu soubesse quando a pessoa sabe tocar, né? E quando ela não para no meio do trabalho para fazer isso. Talvez até um pouco. Não, acho que não. Nada demais, assim. Não, tu me convidou pra gente Ah, cortar a franja juntas. é verdade, é verdade. Queria cortar o cabelo, mas ainda não cortei. Mas acho que eu até vou cortar. Não E tu queria, sei. mas tu me convidou pra fazer isso juntas, assim, né? É, ainda bem que tu não quis. Se o pessoal até quiser comentar alguma loucura, alguma coisa meio É, não sei, fora da fizeram casinha. alguma coisa? Exato, boa. A Beta, a Roberta, que já comentou ali algumas coisas, me mandava fotos de comidas incríveis, assim, e parecia uma fábrica de fazer comida, sabe? Um troço impressionante, assim. Mas não que eu considere isso uma loucura, mas fazer comida me parece que foi uma saída para uma galera, assim, também. Ó, a Vanessa fez um comentário aqui. Para mim, sinceramente, o que me estressa é muito esse isolamento. Esse isolamento. Não, desculpa, perdão, gente. Para mim, sinceramente, o que me estressa muito nesse isolamento é o presidente, porque me cuidar, eu estou cuidando. Pessoas na minha volta estão se cuidando. Mas o meu grande problema é não conseguir ficar quieta com o que eu vejo em relação a ele. E isso está me estressando e muito. Chega a me deixar triste. É, acho que ela está falando com relação à negação, à falta de preocupação com isolamento, as aglomerações. Imagino que seja isso que ela está falando. Sim, porque a pandemia ela traz um medo junto já, né? Quando ela vem, ela já carrega esse medo da morte, o medo de perder as pessoas que a gente gosta, mesmo a gente não podendo ver, mas tem essa coisa que. E aí a gente vê a liderança do país, né? Fazendo É isso. que essa coisa da incerteza parece que não é só incerteza, né? Vira o caos instalado, me parece.
A Dani estava falando que eu tava com o meu microfone estava baixo, será que tá? Gente, na próxima eu vou fazer de óculos. Tá? Ai, Marcelo, que mau gosto, amigo. Que isso? A maior loucura que eu fiz foi dar um calcinhão na minha esposa. Calcinhão é o quê? O cuecão, aquele negócio que. Eu acho que o Marcelo está retomando a infância nesse momento de quarentena. Ah, Né? entendi. Marcelo, Freud explica muita coisa. De repente, tu pode. A gente não é psicóloga, mas daqui a pouco tu pode dar uma lida em algumas coisas que podem explicar certas atitudes, assim, bacanas. Mas conta aí a reação dela, fiquei curiosa. Manda aí pra gente. Saber o que que ela, como é que ela reagiu. A Vanessa falou que não, era isso mesmo que ela tava, que era sobre isso mesmo que ela tava falando, sobre a Mas aí, negação. então, acho que se, até para Vanessa, assim, eu acho que essa questão de tentar filtrar e achar uma forma de ela se proteger disso, a forma dela não necessariamente vai ser a fórmula da Roberta, que falou que é uma vez por semana, mas achar a fórmula dela, mas tentar reduzir um pouco essa questão das notícias, ou pelo menos em função ao que está nos estressando, né, na verdade. Tem um texto lá no blog que se chama Pensamento Vital, uma proposta amigável aos negacionistas. Deem uma olhada lá, que fala um pouco sobre isso nesse texto. Sobre as pessoas que não estão se cuidando e inclusive ficam doentes depois, né? E tá falando um pouco sobre isso nesse texto. Deem uma olhada lá. E esse texto está ótimo. Ah, Noeli. Falando em fotos de comida, teve um tempo que também perdia a noção e mandava foto de comida para muita gente. Depois batia um arrependimento, mas já estava feito. Ô, Nonô, Noeli, isso está parecendo aquela coisa de bebi, mandei mensagem errada, para quem não devia. Se beber, não digite, mais ou menos assim, né? Se beber, não mande fotos de comida. Marcelo Loucura. respondeu. Ela não ficou brava, mas prometeu vingança. Ah, mas Ah, a tá. brincadeira parece saudável entre eles, né? Tá, não, então tá. Depois conta pra gente qual foi a vingança aqui. A gente quer também. O que foi divertida. Deixa eu ver quem mais, quem mais, quem mais. A Débora. Ah, a Débora tá falando aqui, ó. Para mim tem a Débora Harbach, falei certo? Para mim tem ajudado trabalhos manuais, mãos longe do celular e cabeça fresca. Crochê, jardinagem, muito bom, Débora. Eu faço tricô. Faz alguma coisa, Mi? Eu toco, né? Eu toco violão e tal. O meu lado, assim, mais desse do tricô e crochê não é para mim, assim. Eu não tenho, ansioso, não tenho paciência, né? Então, nunca funcionou, assim. Mas a música me dá muito. Me dá muita tranquilidade, assim. A Roberta também disse que faz tricô, comida, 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 reticências. Eu faço tricô, às vezes é quando eu tô muito. Não consigo parar quieta, né? Tenho o cérebro acelerado. Aí eu boto uma série, alguma coisa que eu não tenho que pensar muito e faço tricô, tem uns 20 cachecóis ali. Fazendo. Mas é bom, né? Que é uma atividade que prende a tua atenção, né? Ah, olha que legal, a Débora também. Comprei uma Barbie e faço roupinhas. Ela me manda as fotos, inclusive. Olha, sério, quero ver. Gostei dessa ideia. Não, a Barbie mais fashion, porque a Débora está na Dinamarca. Então, ela é a Barbie mais fashion da Dinamarca é essa da Débora.
A Morgana fala que a minha sorte dela, né, nessa quarentena, foi que eu já vinha trabalhando ócio por ócio faz 1 ano, porque antes me cobrava muito produzir o tempo todo. Interessante. É uma coisa que a gente realmente é um problema, né, da nossa sociedade, que cobra produção o tempo inteiro, tem que estar ativo o tempo inteiro. Na verdade, era uma preocupação que a gente tinha que já ter tido antes. Assim. É, eu acho que veio um pouco desse negócio da. Que foi até que eu comentei que eu tive essa paranoia também de não ser produtiva, né? É, e, não, e pelo que eu vi, assim, pelos contatos com amigos, e não foi uma coisa exclusiva, assim. Acho que a Morgana é disso que ela tá falando, assim, de tentar não se culpar, se não produzir, assim. Esses dias eu até tava vendo uma fala do Emicida sobre isso, assim, que a gente tem que estar também pensando no ócio. Pensando assim, tipo, cara, eu vou simplesmente me sentar e, sei lá, tomar um café. A gente se sente mal, né? A gente se cobra por É. isso. Parece que tu não tá, sei lá, é o tal do ócio criativo, na verdade, né? Tu precisa pra. É ou ócio pelo ócio, né? Ou ócio de, tipo, simplesmente parar tua mente, simplesmente parar teu corpo em algum momento. Parar. A gente não tem essa cultura, né? A gente. Se autocritica o tempo inteiro em função disso, né? A Carol tá falando aqui também sobre as notícias. Eu também comecei vendo notícias 3 vezes por dia, agora vejo uma, pois não posso deixar de me atualizar em função do trabalho. Mas à noite, quando paro tudo, tento evitar. Gera muita ansiedade em mim também. É uma das queixas mais comuns. É. Mas que bom que ela tá conseguindo usar um horário para fazer isso, né? Ai, tem uma dificuldade pra fazer isso. Ah, eu comprei, falando das loucuras da quarentena, eu comprei um despertador esses que tem os negócios, aquele que faz assim, de ponteiro, da corda, que faz aquele barulhão, Despertador de sabe? acorda, tá. É isso. Daqueles. Aí eu parei, tava assistindo a uma live, e aí o médico falou que para não ir dormir com o celular perto, por perto, e aí eu parei a live para ir comprar um despertador para não dormir com o celular perto. Foi. Isso assistindo a live? É um problema, isso é um problema de que tem a ver também. Tem a ver um pouco com o transtorno. Aí também eu não gosto de ficar muito, sabe, achando que tudo é do transtorno, porque não é. Tem coisa que não é assim, mas algumas coisas são e tudo bem, não tem problema, sabe? Porque se eu não comprasse, eu ia ficar ali com aquele negócio, sabe? Tinha Tipo, que ir lá e comprar. martelando. Não, eu tinha que fazer na hora o negócio. Tinha que ser naquela hora para comprar o tal do despertador. E eu fui lá e comprei um despertador e. Mas valeu a pena, foi bom. E o problema é que, assim, eu falando essas coisas, parece que eu tenho muito dinheiro, né? Para estar tá comprando as coisas. Eu não tenho, isso aí eu vou metendo no cartão, né? Vou jogando para cima, vamos ver. O Marcelo estava perguntando se a gente já fez montinho, e se a gente tinha alguma história de montinho. Já deve ter feito em algum momento da vida, mas eu não lembro. Tô achando estranho os comentários do Marcelo. A Vanessa está dizendo, eu tenho os ensaios da invernada online. É um momento muito relaxante. Ah, que legal. Interessante, interessante a invernada online, porque várias coisas que a gente achava que não ia poder fazer online está podendo fazer. Tu explica um pouquinho o que é a invernada? Sabe o que é? É, na verdade, a invernada é do grupo tradicionalista no Rio Grande do Sul, do CTG, que a gente chama, né? E a Vanessa, eu posso dizer por ela, que ela dança em um desses grupos tradicionais aqui do Rio Grande do Sul. E esses dias ela até confessou para nós, num grupo, que estava com muita saudade.
Então, Invernada é esse grupo que dança junto. Eles dançam juntos no Centro de Tradições Gaúchas. Vanessa, pelo amor de Deus, se eu estiver falando alguma coisa errada, tu me corrige, que da próxima eu me informo mais. Mas, enfim, é um grupo que ela faz uma atividade que ela gosta muito. Então, eles se adaptaram, né? Legal. Que é uma coisa que tu não imagina, né? Que você precisa fazer online até ser obrigado a fazer. É, e isso da pandemia é muito interessante, né? Porque se tu pegar as crises mundiais, assim, elas costumam acelerar, né? Alguns processos que já estavam ali no limbo, assim, que nem a questão da educação à distância. Tipo, tu não tá fazendo agora, tu vai fazer goela abaixo, assim. Então, alguns processos deram uma acelerada, né? E é interessante ver isso. A gente não sabe se a gente vai voltar ao que tinha como era antes. Então, essas novas criações, relações, tudo é uma adaptação, né? É uma resiliência, não deixa de ser um fator de resiliência. Sim. A Débora está dizendo que está super adaptada ao nadismo, cada vez sentindo menos culpada. Isso aí. Parabéns, isso aí. Que ótimo. Parabéns. Falando que fica olhando para o nada e a última atividade foi tomar banho. A Caroline Cândido, a Carol, Carolzinha, está falando: tem dois lados que fico pensando, quem está sem poder trabalhar e quem está trabalhando mais em função do home office e não pode nem se dar o direito de desligar um pouco. Isso também gera sofrimento. Isso, inclusive, é tema para uma live. Também Isso é acho, tema para uma porque live. galera tá trabalhando muito mais em casa, isso é Uhum. fato. E está trabalhando mais, está gastando mais, está usando sua infra e também vai acabar gastando muito mais. Gente, está acabando o nosso tempo. Já acabou, na verdade. Não, ainda faltam uns minutinhos. Ela está dizendo sim, é tema super importante. Então, pessoal, só lembrando que vocês também podem sugerir temas de lives. A gente vai estar aqui toda segunda-feira. Toda segunda com tema específico. Hoje a gente fez esse apanhado geral sobre saúde mental na pandemia, mas a gente vai afunilando, vamos falar de relacionamentos, vamos falar de outras questões, e vocês podem sugerir também, viu? Ângela Ferrari está aqui também. Eu achei que ia ser super produtiva na quarentena, vários cursos, mas só trabalho. Mais em casa que no presencial. Está cansando Olha muito. aí, ó. É isso. As pessoas estão trabalhando mais do que trabalhavam antes. E também com uma pressão muito maior, né? Porque é um momento que tem que se produzir, tem que se ter resultados com um contexto que é completamente novo e diferente, né, para todo mundo. Ah, Esse é um... Dani. Fala, desculpa. Não, não, tô dizendo que esse é um bom tema também para discussão, assim, acho que pode ser uma coisa, uma live só disso, né? Sim. A Daniele está falando uma coisa. A Daniele Ferreira está falando uma coisa muito importante que eu queria comentar também. Beijo, Dani. A Dani lá do Beijo. Rio. Uma coisa que me incomoda é que achei que ia ler todos os livros que estavam na fila, estudar e enfim, mas nada. Dani, isso aconteceu comigo também. Com várias coisas que eu achava que ia conseguir fazer e não deu para fazer. Tudo bem, não tem problema. É um dia depois do outro e a gente não tem que se culpar por isso, porque a gente não vai conseguir mesmo. O ritmo é diferente, a gente tá mais, eu tô muito mais lenta. Assim, não dá para ter o mesmo ritmo e a gente não pode se culpar. Não botar como não se dar compromissos, né? Que a gente não desnecessários. É isso que eu ia Mas comentar. Era isso que eu ia comentar. Como a gente aqui ouviu coisas da gente mesmo se impondo coisas, né? Da gente mesmo colocando coisas para se sentir culpado. Exatamente, é. E não tem problema se não conseguir ler, e se de repente não tiver mais a fim de fazer aquilo e tiver a fim de fazer outra coisa, não tem problema. Não pode, o que não pode agora é ficar se pressionando, né?
Já tem pressão bastante. Tem muita pressão. A Fernanda Stumpf. E parece que só eu não consigo ler todos os livros da vida. É, não, Fernanda, a Dani também estava falando que não consegue, e eu também não consigo. A Fê é de Floripa. Beijo, Fê. Não... E estamos juntas nessa, né, Lu? Sim, De... não tá só, vocês não estão sozinhos, não, gente. E mesmo assim, olha só, mesmo outra piração para a gente conversar, tá? A gente tá. Mesmo se a gente conseguisse ler todos os livros que a gente quer ler, a gente ia se colocar mais livros para a gente ler. Então a gente iria se cobrar ainda para os livros que a gente não leu. E isso é cíclico, assim, né? É. Olha, a Caroline, a Carol falou, fez um comentário aqui, o romantismo da superprodutividade na quarentena, é isso. Esse romantismo é verdade, teve um momento de romantização. Agora eu estou em casa, agora eu vou fazer tudo, agora eu vou aprender, vou fazer curso, vou ler, vou fazer. Não é, não é assim. A Patrícia. Patrícia Leal. Ah, obrigada, querida. Beijo. Lu, já gostava de ti em razão da visão que tinha através da tua mãe. O vídeo aumentou ainda mais a minha admiração. O fato de aceitar o que talvez seja um problema e se propor a auxiliar com a tua experiência outras pessoas é louvável. Parabéns. Obrigada, pô. Obrigadão. Amor. Ah... Noeli está falando, o trabalho no modo remoto não só está exigindo mais, como também também gerando muita incerteza sobre o que vai acontecer daqui para frente, que causa desconforto e ansiedade. Aí, Mi, tema para as próximas lives, certo já. Não, com certeza. A Ângela, gurias, ótimo tema para a live, culpa por tudo, por fazer, por não fazer, pela vida, pelo que falamos, pelo que não falamos. Esse é um outro tema que rende uma live só sobre crítica. Nossa, e esse dá para divagar muito, assim. Dá para divagar em termos sociais, assim. Exatamente. Gente, está acabando o nosso tempo. E a gente vai ter que ir. E vamos dizer para eles que a gente estava super nervosa, né, Lu? A Carol está dizendo, a Lu vai te convidar, está dizendo para a Ângela. E aí, gente, a gente pode mesmo, né? Vamos pensar nisso, trabalhar com convidados. Boa ideia. Boa Gostei. ideia. Boa ideia. Gente, a gente estava nervosa. Eu principalmente, né? A Mi sabe. Mas É foi estreia, assim. é estreia. A gente está terminando, então. Vamos! O que que tu achou, Mi? Eu gostei muito porque para mim foi um desabafo, muito mais do que qualquer outra coisa. Foi um encontro numa sala de espera mesmo, com vários pacientes trocando ideia, e eu acho que essa é a grande, que esse é o nosso objetivo, na verdade, né? É não dizer o que se tem que fazer, mas compartilhar o que se está sentindo, o que se está fazendo Sim. e trocar ideia, né? Sem julgamentos, principalmente assim, né? Porque é um momento bastante difícil para todo mundo, assim. E quem tá bem nesse momento não se sinta culpado por estar bem também, sabe? É muito importante ficar bem agora. Quem conseguir ficar bem, por favor, ajudem os outros a também ficar bem no sentido de. Sem perder o senso da realidade, né, gente? Por favor, também, né? Ficar bem, Isso. não. Tipo, Ficar não vendo seja um. unicórnio. Exatamente, o unicórnio da pandemia, que eu acho que é um personagem que tem nessa história, assim, né? Mas com responsabilidade, sem deixar de cuidar, né, do outro nesse momento. E quando eu digo cuidar do outro, é simplesmente fazer o que tem que fazer, ficar em casa, se puder, né? Quem pode ficar em casa, tomar os cuidados que tem que tomar, esperar um pouquinho para fazer as festas, né? A gente vai passar por essa adaptando várias coisas aí nas nossas relações, podem ter certeza. Sim.
Bom, pessoal, eu gostei muito também. É, eu senti um pouquinho do grupo de apoio que participava antes da pandemia e que tive que, né, deixar de participar, porque deixou de acontecer. E eu gostei muito da experiência aqui e da troca. Na próxima, espero estar menos atrapalhada e vou vir de óculos para não ficar assim. E só antes de encerrar, bom, queria agradecer vocês que ficaram aqui assistindo a gente. E antes de encerrar, só queria lembrar uma coisa que a Michelle falou, eu queria frisar aqui, que nós não somos médicas, nem psicólogas, não somos nem profissionais da saúde, então o que a gente disser aqui tem o objetivo de compartilhar a experiência mesmo, não tem mais validade médica. Se vocês estiverem sentindo alguma coisa que vocês acham que pode ser algo além de um estresse, de um sentimento, procurem conversar com pessoas ou procurem ajuda médica. Quem tem algum transtorno, não deixe seu tratamento, mantenha o tratamento, é o momento mais importante, é esse agora. Bom, acho que é isso. Segunda-feira tem mais. Aí, ao longo da semana, a gente vai divulgar o tema da próxima live. Acompanhem a gente no blog para saber mais sobre esses assuntos, se quiserem se aprofundar. E também no Facebook. Curtam a nossa página, não esqueçam de curtir. E a gente também está no Instagram, arroba queria ser psicóloga. Certo? Então, gente, muito obrigada, tá? E parabéns, Carol, de novo. Obrigada e parabéns, Carolzinha. Aê, festinha! Festinha! Vou chamar ela para dar tchau, junto com a gente. Vamos. Tchau, gente. Beijo. Tchau, galera. Beijo. Sério, isso? Gente, Bastidores. Tava de roupão, essa coisa de ficar em casa, viu? Só no que dá. Uma boa noite para todos vocês. Eu vou estar acompanhando aqui também, né? Como espectadora e paciente. E a gente segue trocando. Quero ver mais lives como essa. E imagina, né? Se transformar num ritual aí. Toda segunda-feira a gente está junto para se apoiar, para trocar ideia, para, enfim. Compartilhando a nossa vivência, cada um do seu jeitinho, de formas diferentes, a gente está passando pelo mesmo momento, né? Então, acho que tem muita coisa aí para compartilhar mais, e essa é só a primeira de muitas. Vai Parabéns, ter. gurias! Veio, gente. Obrigada, Vai ter. Carol, pelo apoio. Beijo, Beijão. gente. Beijo! Boa semana.